Seguinte, hoje eu vou começar esse vídeo mais chavoso que tudo. Então, ó. Meu Deus, isso aqui que eu vou fazer que eu não sei. Eu quero ver todo mundo deixando o like e gritando: ei, oh, ei, oh. Deixa o like no começo do vídeo, senão eu vou ver seu umbigo. E cê sabe, você não vai virar amigo, porque eu vou ganhar todos os eagles. Até porque o pessoal vai se inscrever e depois dessa você vai ver eu na TV com mais de 1 milhão de inscritos. Quem gostou, dá um grito! Tá, chega, agora acabou. Agora eu vou virar assim, vou botar assim, youtuber normal mesmo. É isso, bora. Gente, hoje a gente vai simplesmente fazer uma coisa com a patrulha canina, tá? É sério, vocês não estão entendendo a loucura que eu vou fazer. Eu consegui o tablet da patrulha canina e eu vou tentar invocar a patrulha canina na vida real, tá? É mais ou menos isso. Eu não sei, na verdade, eu vou tentar invocar aqui, se não der certo, eu não sei. E outra coisa, eu vou simplesmente ligar para a patrulha canina e tentar pedir uma ajuda de socorro pra ver se eles vão vir aqui me salvar, fechou? Bom, estou aqui já dentro da máquina e eu estou checando todas as informações da Patrulha Canina e parece que eu vou ter acesso àquele tabletzinho lá, tá? Quem assiste a Patrulha Canina, comenta eu aqui nos comentários. Uou, mas já tá aparecendo um negócio aqui. Tá, eu concordo, ok. Olha o tablet, é esse aqui o tablet que eu quero e eu não sei se vai dar certo, velho. Quem acha que vai dar certo, comenta 1. E quem acha que vai dar errado, comenta 2, tá? Vai. Gente, olha isso aqui. Eu estou no tablet da Patrulha Canina e eu tô muito feliz, mano. Eu tô muito feliz porque eu acho que eu vou conseguir pedir ajuda pra eles aqui, né? Vamos ver, velho. Eu quero ligar. Tá, primeiro de tudo eu vou ter que clicar aqui, eu acho. Ok. Caraca, que legal, velho. Tá bom. Nossa, que legal. Que legal. Tá, eu vou simplesmente chamar o primeiro cachorro policial. Tá? Eu esqueci o nome dele. O Chase. Sim. Yes! Super Spy Chase is on the case. Chase! Tá, peraí, que é isso, velho? Eu quero chamar. Não consegui, eu não sei. Paw Patrol. Ai, meu Deus. Mano, eu não sei como funciona, galera. Eu não sei de verdade, deixa eu ver. Tá, tudo bem. Tá, vamos ver que configurações é o quê? Configurações é configurações normal. Ah, aqui tem um nome, tal. Câmera, micro... Opa, ele pede até o microfone, velho. Então tá, eu vou ativar. Eu vou ativar o microfone, mas eu não vou dar minha câmera de jeito nenhum. Vamos ver aqui. Ativar! Super Spike Chase! É, não deu muito certo. Não, na verdade não deu nada certo. Nada aqui deu certo. Entendeu? Mas ok. Bom, gente, eu vou tentar jogar aqui o jogo do meu talking cachorro falante, tá? E ele precisa de ouvir. Então, galera, eu ouvi boatos que esse cachorro aqui, ele trabalha secretamente também na equipe da Patrulha Canina, entendeu? Então, eu não sei. Tá, pelo visto esse cachorro, ele tá bem magrinho, velho. Ele tava precisando de uma ajuda mesmo, né? Tenho fome, vamos até a cozinha. Ok, vamos até a cozinha. Me alimente. Ok, vou te alimentar sim, beleza. Tenho que fazer xixi, vamos para o banheiro. Vamos ver como que... Tenho que te lavar? Pera aí, não. Por que você não se lava sozinho aí, cachorro? Meu Deus, esse cachorro... Eu não tô achando... Olha, galera, esse cachorro aqui é o cachorro da Patrulha Canina. E por que que ele, tipo... Tá bom. Ele quer me ajuda pra tomar banho, velho. Achava que eles conseguiam tomar banho sozinho. Mas tudo bem. Não ganhou moeda, não ganhou nada? Ah, um aplauso. Tá bom, ganhei um aplauso. Vamos à sala de estar. Ih, você não queria cagar, meu filho? Tá, vamos passar a sala de estar então. Minha dó. Tá bom, o leite tá caro, tá? Mas eu vou te adotar. Que é isso? Que é isso? Caiu um negócio. Olha isso. Estou ensonado. Vamos para o quarto. Ele tá com sono. Ok, ensonado. Eu nunca ouvi essa palavra na minha vida. Nossa, o som dele é leve. É leve, viu? Oi! Liga a luz. Opa, liga a luz. Aí. Experimente estes e veja o que ele faz. Tá, se eu arrastar pro lado, o que que ele faz? Ai, se eu arrastar pro outro, ele dança. Se eu puxa... que legal. Oi, cachorrinho, você tá conseguindo me escutar? Porque eu tenho umas perguntinhas muito legais pra você. Meu Deus, o que que é isso, velho? O que que foi isso aqui? Vocês entenderam alguma coisa? Oi? O que você quer fazer? Você quer jogar comigo? Tá, vai. Pera aqui. Tá, eu vou jogar. Ah, vamos jogar. Eu vou jogar o 2 aqui. Ele ganhou! Ah, tá, agora vamos ver isso aqui.
Valeu, valeu, tá bom, tá bom. Mas enfim, oi cachorrinho, então, eu fiquei sabendo que você trabalha na Patrulha Canina e eu queria um número. Seria como você me disponibilizar esse número? Meu Deus, ele passou o número, velho. Tá bom. Tá, enfim, já vou pegar meu celular aqui agora e eu vou tentar ligar aqui, fechou? Bom, enfim, gente, vamos lá agora. Eu já salvei aquele número que ele falou, fechou? E eu vou tentar ligar. Já estou aqui já nesse negócio aqui, já pra fazer essa ligação aqui. Mano, eu não sei se vai dar certo, eu não sei se é verdade, mas ele me passou o número que provavelmente é da Patrulha Canina e vamos testar agora. Tá, bora lá então colocar o número? Tá, tô ligando. Tô ligando, velho. Vamos ver se vai chamar. Tá chamando. Tá chamando, velho. Eu não sei de quem que é esse número. Alô? Quem é você? Quem tá falando? Meu Deus, que barulho é esse, velho? Mano, calma. Eu tô falando com a Patrulha Canina, eu preciso ligar para a Patrulha Canina. Eu tô precisando de ajuda aqui e o meu cachorro sofreu um acidente caindo do pé de alface. Meu Deus, galera, tá tendo muito barulho de cachorro latindo aqui agora, velho. Meu Deus, mano, que é isso, velho? E esse barulho bizarro de cachorro latindo, velho? Mano, e o problema é que eu tô ligando agora às 3 da madrugada, tá? Então, isso que é... Que é isso? Não, vou desligar. Calma aí, velho. Eu vou desligar porque eu não mereço isso. Eu não mereço isso. Caraca, velho. E agora? Mano, é isso. Agora eu não sei o que fazer. Não sei o que fazer porque eu não sei o que pode acontecer. Eu não sei o que tá atrás dessa porta aqui, entendeu? Eu tô muito assustado, velho. Eu vou colocar minha Juliette. É isso. A minha Juliette que vai me ajudar e se os bandidos virem, eles vão ficar assustados. Eu acho, né? Eu espero. Gente, esse foi o vídeo. Quem gostou, deixa o like. Mano do céu, eu tô com medo. Eu confesso pra vocês que eu tô com medo. Só lembrando aí pra vocês também que isso aqui é apenas uma historinha aí, tá bom? Que tipo, enfim, velho. Eu não tô falando que a Patrulha Canina é ruim, nem nada do tipo. A Patrulha Canina é muito legal, mas tudo tem um lado bom e um lado ruim das coisas. Então, provavelmente, esse número que eu liguei foi o do mal, né? Porque, meu Deus do céu, nem precisa explicar nada. Bom, é isso. Um super beijo. Não esquece de me seguir no Instagram e nas outras redes sociais também, fechou? Se inscreve no canal. Dá um abraço, vem. Tchau.